Olá, boa tarde a todos. Eu sou o Cláudio Starek e o Comunidade na TV está no ar. O programa da Federação Israelita começa agora com as seguintes manchetes. Não perca hoje no Comunidade na TV a exposição com resistência. Veja também. Daqui a pouco, tudo sobre o Festival Nacional de Dança Israeli, aqui no Comunidade na TV. Estamos no Saara, viemos conferir a exposição Coexistência. Daniel Barbosa Fira está nos recebendo. O que é a exposição? A exposição conta com 40 obras de artistas internacionais com a temática da coexistência. Aqui nós temos réplicas, das quais ficam os originais no Museu On the Sim, em Jerusalém. E o objetivo é fazer com que as pessoas assumam um olhar diferente quanto ao outro e que possam assumir as suas próprias identidades e reconhecer as diferenças de uma forma positiva, sem discriminação e nem preconceito. E por isso vocês escolheram o Saara, aqui bem no Rio de Janeiro. Exatamente. O Saara, por ser um ambiente onde convivem pessoas de diferentes origens, do Síria, Líbano, judeus, árabes, chineses, bolivianos, a gente justamente busca essa diversidade, que é um dos intuitos da exposição também, conviver com a diversidade. Na abertura, nós tivemos representantes das comunidades muçulmanas, do Candomblé, da comunidade judaica, que vieram aqui também parabenizar a nossa iniciativa pela paz. Mas, de forma geral, as pessoas estão gostando. Muitas pessoas passam, entram, ficam curiosas. E é exatamente isso que a gente quer, despertar essa curiosidade, despertar um olhar diferente quanto ao outro. Ela será itinerante? Ela é itinerante. Daqui ela parte para outros lugares no mundo. Esses quadros continuam com a gente, onde realizamos nossos projetos em sala de aula. Vocês têm os novos projetos já? Sim, o projeto ele acontece em escolas com alunos do ensino médio, onde a gente, da mesma forma que aqui na exposição, busca esse olhar diferente, essa busca pela identidade, fazemos os mesmos nas salas de aula com os alunos, com que eles possam receber e perceber o diferente. Bom, então vamos agora admirar a exposição. Com licença, porque é imperdível. Ao longo de muitos anos, o famoso Rebbe de Lubavitch recebia em sua sinagoga, aos domingos, milhares de pessoas que vinham em busca de uma palavra de bênção e conselho. Nessa oportunidade em que cada pessoa passava por alguns instantes diante do famoso Rebbe de Lubavitch, eles recebiam as suas palavras de incentivo e bênção. Junto com isso, recebiam $1 para ser colocado na tzedakah, para ser dado à caridade. O objetivo disso, nas palavras do Rebbe, era simples: manter uma tradição do seu sogro, pela qual, quando duas pessoas se encontram, elas devem pensar em fazer um bem a uma terceira pessoa. Portanto, o Rebbe falava, quando duas pessoas se encontram, elas não podem pensar somente nos seus problemas, elas têm que pensar em como fazer o bem a uma terceira pessoa. E esse dólar era a maneira pela qual as duas pessoas encontravam uma forma de ajudar a um terceiro. Em uma oportunidade, uma senhora de idade, que foi à fila receber a bênção do Rebbe, notou que o Rebbe durante horas e horas estava de pé. E quando ela chegou diante dele, questionou: como o senhor, de tanta idade, não está cansado? E eu já fiquei cansada pelos poucos momentos que fiquei nessa fila. O Rebbe sorriu para ela e disse: quando uma pessoa conta diamantes, ele nunca fica cansado. Cada pessoa que passa por mim, com seu sofrimento e com sua dor, com a sua busca espiritual, é um diamante. Por isso, eu nunca fico cansado. Cada um de nós é um diamante.
Ele precisa lapidar o seu ser. Cada um de nós tem uma alma pura, um lado positivo, que é a nossa verdadeira essência. E é esse lado positivo que deve ser valorizado, trabalhado por cada um de nós. E quando nós trabalhamos e valorizamos esse lado positivo, nós revelamos o diamante que existe dentro de cada um de nós. E no próximo bloco, tudo sobre os 40 anos do Avanetzer Bemahol, o festival dos festivais da dança folclórica israelita.